Fala, trader, tudo bom? Essa aula de hoje é muito mais uma reflexão para te ajudar a definir alguns parâmetros relacionados ao tempo gráfico que você vai utilizar. Mas já antecipo que, via de regra, é bem comum um trader ele passear entre diversos tempos gráficos. Usando o meu exemplo, quando eu estou utilizando uma análise gráfica junto do tape reading, por exemplo, eu gosto de utilizar gráfico de 1 minuto, é claro, quando o ativo permite uma liquidez desse tipo. Para análises de price action, para intraday, 5 minutos, 15 minutos me bastam. Para indicadores técnicos, eu particularmente gosto de utilizar períodos de 15 minutos, 60 minutos, ou até mesmo período diário. Tá? Tudo varia de acordo com o prazo que eu desejo operar, que técnicas eu vou acabar aplicando. Vale lembrar que quando alguém me pergunta um pouco desses setups, é mais ou menos como se alguém estivesse perguntando como eu configuro, como eu regulo o banco do meu carro, o assento do meu carro, como eu regulo o ar-condicionado do meu carro. Por que é uma pergunta semelhante? Porque a resposta é depende, né? Depende das circunstâncias, depende do cenário. Certo? Se eu estou num dia mais frio, é óbvio que eu não vou utilizar a mesma configuração de ar-condicionado, a mesma temperatura, a mesma intensidade da ventilação. Se a viagem é mais longa, eu geralmente vou utilizar um banco um pouco mais inclinado, porque é mais confortável. Então, essas configurações elas mudam de acordo com a situação e com o mercado financeiro é exatamente a mesma coisa. Não existe uma configuração fixa que a gente aplica exatamente a tudo, tá? E para exemplificar isso, eu vou deixar aqui três reflexões para você e vou plotar aqui o gráfico um pouquinho para a gente entender um pouco do que eu quero dizer, certo? Bom, o primeiro ponto, né, é qual referência você deve adotar em cima do seu gráfico. Na hora de traçar uma linha de tendência, por exemplo, você vai considerar o corpo do candle ou a sombra do candle? É uma pergunta muito comum. Eu acho que vale a pena voltar até a história, os primórdios da análise técnica, quando essas cotações elas eram plotadas num papel quadriculado. Naquela época, quando a análise técnica surgiu, ela foi feita para se analisar dia a dia, negociações feitas dia a dia, tá? Não existia análise técnica feita para o intraday, não existia ferramenta gráfica para intraday, certo? Isso é relativamente novo, é algo de 20 anos para cá, quando começaram a surgir as primeiras plataformas online. Então, quando Charles Dow se referia aos preços, ele tomava como referência o preço de fechamento. Será que faz sentido considerar o preço de fechamento? Quando a análise técnica clássica foi trazida para o intraday, algumas figuras de candles, principalmente, elas foram trazidas para o intraday sem questionar o porquê daquilo. Então, muita gente acaba levando em consideração o corpo do candle, o fechamento do período, mas é algo que faz muito sentido quando a gente analisa um gráfico diário. Num gráfico de intraday não faz tanto sentido assim. Às vezes, o ponto mais importante de negociação ocorreu justamente num topo, e aquele topo marcado só por um pavio da figura de candle, que muita gente acaba ignorando, não é mesmo? Então, eu costumo dizer que o pavio ele é importante para análise de intraday, principalmente, e eu costumo levar isso em consideração, tá? O segundo questionamento que eu deixo aqui no ar, e que vale a pena mostrar no gráfico, inclusive, é quem disse que o mercado espera para construir uma figura gráfica, não é mesmo? Eu vou dar um exemplo, dividindo a tela aqui com você, mostrando que isso aqui é um gráfico de vale, tá? Vale 3. E a gente tem uma figura bem interessante aqui, recente, inclusive, vou mostrar. Olha só, essa figura aqui, que a partir dela o papel acabou recuando um pouco, certo? Bom, mas não tem nenhuma figura de candle de topo aqui muito muito nítida. Isso aqui é um gráfico de período diário, mas para facilitar, vou jogar aqui para os 60 minutos. Olha só, nos 60 minutos,
agora sim. Não tem ainda nenhum sinal claro de topo. Tem um candle que abriu lá em cima, fechou lá embaixo, mas não deixou muito claro esse sinal de topo, certo? Se eu jogar isso aqui para 15 minutos, a gente vai ver que também não teve um sinal muito claro de topo, né? Esse sinal ele vai ficar um pouco mais claro se eu jogar para 30 minutos, tá? Então aqui eu vou ter um candle de topo, podemos considerar como uma shooting star, muito embora tenha uma pequena sombra embaixo, a rigor não deveria ter, mas podemos considerar aqui uma shooting star. O fato é que a gente precisa ficar passeando de tempo em tempo até achar uma figura que nos convença que aquilo é um topo. É claro que não. Mas a reflexão que eu gostaria de deixar para você é o seguinte: essa figura, ela nasceu na abertura do mercado à vista às 10 horas e ela fechou aqui, foi desenhada das 10 horas até as 10h30, certo? Agora, quem garante que uma figura ela precisa nascer das 10 às 10h30, das 10h30 às 11, das 11 às 11h30, ou seja, de meia em meia hora? Pode ser que uma figura ela possa ser construída das 10h20 até as 10h50, uma figura de 30 minutos. Ou quem disse que ela precisa durar 30 minutos? Uma figura ela pode nascer exatamente às 10h34 e se formar até às 10h48, tá? Um tamanho de candle totalmente atípico, não é mesmo? Bom, para responder parte dessa pergunta, o que eu digo é que o tempo gráfico é uma convenção que a gente adotou para facilitar, né? Para empacotar o mercado em instantes e a gente ter uma análise prévia de instante por instante. Então a gente coloca aqui um gráfico de 5 minutos, um gráfico de 30 minutos, e assim a gente consegue ter uma ideia de como o mercado se comportou naquele intervalo de tempo, tá? Dividir o mercado, fatiar o mercado em tempos, ajuda, de certa forma, mas a reflexão que eu deixo para você é para não bitolar nesse tipo de coisa, porque o mercado, ele não espera, ele não fica de olho num tempo em que um candle deveria nascer e um tempo em que um candle deveria morrer, tá? Fatiar os acontecimentos do mercado em tempos padronizados ajuda a gente no entendimento, mas isso não é eu diria que isso não deveria ser levado tão a sério assim. E um exercício que deve ser feito, que eu inclusive abordo dentro do programa TNT, é a ideia de somar candles, né? A soma de candles. Então, aqui, obviamente, a gente consegue entender que se eu pego a abertura desse primeiro candle e o fechamento desse, que foi o primeiro, segundo, terceiro, quarto, quinto candle, a partir da soma desses cinco candles eu teria um provável sinal de topo, né? Como aqui provavelmente nesse dia o papel abriu com um pequeno intervalo depois do leilão de abertura, teve só cinco candles, então num gráfico de 30 minutos a gente vai se deparar com essa figura aqui, que na verdade teve uma duração de 5 candles, não 30. Olha só que coisa interessante, né? Apesar de estarmos plotando um gráfico de 30 minutos, só que é uma figura que a rigor durou 25 minutos, não é mesmo? Então fica essa reflexão para você passear entre os tempos e fazer eventualmente essas somas de candles, tá? A partir de prazos menores, de períodos menores. E aproveitando que eu já estou aqui, eu acho que vale até citar, né, a importância da gente levar em consideração topos e fundos, sombras ou não. Quando a gente analisa um gráfico de período diário, que a gente está vendo aqui, a gente consegue contar uma historinha daquele dia, né? Por exemplo, eu vou pegar aqui um candle de indefinição qualquer, esse cara aqui, ó. Eu posso dizer que nesse dia o mercado abriu. Ele brigou muito para cima, brigou muito para baixo, que no fim das contas ele acabou encerrando muito próximo do fechamento, da abertura dele. Ele fechou muito próximo da abertura, ou seja, foi um dia de indefinição, né? Olha só um outro dia que esse dia está bem marcante aqui, esse cara aqui, ó.
Esse dia foi um dia em que o mercado abriu em queda, alguma coisa muito ruim aconteceu para ele abrir com uma queda muito brusca. Apesar disso, os players seguiram compradores praticamente do início até o fim da sessão. Por acaso, esse foi o dia em que estourou o escândalo da JBS envolvendo o presidente Temer, certo? Nesse dia, os investidores eles abriram com um susto, mas se acalmaram e trabalharam na compra ao longo da sessão inteira. Isso na Vale 3, tá? Então, esses acontecimentos diários, eles fazem muito sentido quando você bate o olho nesses candles. Porém, quando a gente diminui isso para períodos intradiários, se a gente joga para os 15 minutos, esses intervalos nem sempre tem uma historinha dessas que a gente consegue contar, né? Então, não dá para a gente necessariamente ignorar a sombra e considerar só o corpo do candle, ok? Por isso que eu particularmente adoto a sombra quando eu faço uma análise intradiária, tá? Terceira e última indagação que eu deixo para você aqui é em relação ao tempo do indicador, né? Que tempo eu devo utilizar? Bom, para tratar sobre isso, propositalmente coloquei aqui um indicador que é um índice de força relativa, tá? Dá para se fazer algumas análises, como por exemplo uma análise de divergência de IFR, né? O índice de força relativa é o IFR. Porém, aqui eu deixei de propósito um tempo muito longo, 50 períodos. Reparem que a linha ela quase não se mexe, ela não é muito sensível. O gráfico ele oscilou forte para cima e para baixo e a linha ela quase não saiu do centro. Isso porque eu deixei um período muito longo. Quanto mais longo a gente deixa o período do indicador, menos sensível ele fica, tá? Isso é bom alongar o período quando a gente tem um mercado muito volátil e a gente não quer se expor a essa volatilidade. Mas se a gente estica muito esse tempo, a gente tem um indicador sem sensibilidade nenhuma. O que que eu vou fazer aqui agora? Vou fazer o contrário, vou jogar um período de 2, estava um período de 50, vou colocar um período de 2. Repara que no 2, por outro lado, quando a gente reduz o período, o indicador fica extremamente sensível, de tal forma que ele vai oscilar por qualquer coisa. E aí a gente também tem uma situação que não é lá muito interessante, né? Por acaso, o IFR2 é uma configuração de um setup muito utilizado nos Estados Unidos, que inclusive é citado dentro do programa TNT. Mas aqui eu acho que não vem ao caso. Eu vou colocar um valor intermediário aqui, que é um IFR de 9 períodos. Um IFR de 9 períodos, a gente já consegue detectar alguns comportamentos mais interessantes, né? Como, por exemplo, um comportamento de divergência de IFR, divergência de forças relativas. O que que seria essa divergência de IFR? É quando a gente detecta um avanço nos topos, mas um recuo no, no, nos topos do IFR. Ou seja, aqui, por exemplo, a gente nota, ó, fez um topo mais alto, um topo mais alto, um topo mais alto, né? O IFR fez um topo, o seguinte topo foi mais baixo, o seguinte topo foi mais baixo. Isso significa que, embora o papel tenha avançado, a força relativa diminuiu, indicando aí que provavelmente viria uma venda. É um setup bem utilizado, um tipo de análise bem utilizada, e cabe bem em momentos como este, tá? Se a gente tem um indicador com um prazo muito longo ou muito curto, eventualmente a gente não consegue fazer esse tipo de leitura. Então isso aqui foi só para traçar um exemplo e mostrar como eventualmente a gente pode ajustar esse indicador de acordo com as nossas necessidades, assim como a gente ajusta o banco do carro e o ar-condicionado, tá certo? Bom, espero que essa aula tenha sido útil para você. Eu sei que foi uma abordagem um tanto superficial, mas é mais para te trazer um pouco dessa reflexão e deixar claro que os ajustes que a gente acaba adotando em cima da nossa análise depende muito do nosso perfil operacional. Beleza? Espero que tenha gostado e a gente se vê no mercado. Um forte abraço. Gostou do vídeo?
Espero que sim, ainda temos muito mais. Se você estiver dentro do Portal do Trader, em nossa plataforma educacional, basta seguir a sequência sugerida para assistir às próximas aulas. Se você estiver no YouTube, temos um link na descrição para você conhecer a nossa plataforma educacional, onde vai ter acesso a perguntas de fixação, material de apoio, relatório de desempenho e uma comunidade inteira para te ajudar, além dos especialistas do próprio portal. E tudo de graça. Não esqueça de dar um like e se inscrever no nosso canal. Esta aula é totalmente gratuita e a melhor forma de você contribuir com o nosso trabalho e ajudar outros traders é compartilhando este vídeo. Ah, só uma coisa, para acompanhar a próxima aula é só clicar neste vídeo aqui.